Shalom, irmãos, que o Eterno abençoe a todos, mais um Shabbat, Shabbat Shalom, que o Eterno venha estar abençoando a todas as famílias. Irmãos, eu quero estar fazendo aqui uma rápida leitura de uma resposta do Rebbe para uma pessoa que escreveu para ele, né, sobre dores na perna direita. Eu achei bem interessante, já me lembrou de alguns versos das escrituras, de alguns conceitos cabalísticos. Eu quero estar fazendo aqui uma leitura e um rápido comentário. O fortalecimento dos pés espirituais trazem cura para os pés físicos. Você me escreve que sente dores na perna direita, as quais não têm melhorado pelos caminhos naturais. Mesmo seguindo as instruções de médicos especialistas. Lembre-te que, segundo nossos sábios, a tzedaká representa a perna do corpo espiritual da pessoa e inclui tanto o que se faz com o dinheiro quanto o que se faz com o corpo, ou seja, o empenho na prática em assuntos de amor ao próximo. Interessante isso, né, irmãos? Bom, para quem não sabe o que é tzedaká, a gente costuma falar que é caridade, né? É também caridade, mas uma tradução mais correta seria um trabalho social, uma justiça social, né? Portanto, você deve se dedicar mais a esses dois aspectos da tzedaká, né? Com isso, o Eterno derramará suas bênçãos para a melhora de sua saúde espiritual e, sobretudo, de sua saúde física. Olha só que interessante, né, irmãos? E o que eu vejo aqui claramente, irmãos, aqui não é uma barganha, né? Aqui não é assim, eu vou dar para me receber. Isso é um mandamento, né? Isso precisa ser feito, a gente precisa abençoar outras pessoas, irmãos. Principalmente quem a gente sabe que não vai dar nada em troca. Né? A gente quer as bênçãos de Deus, mas muitas das vezes a gente não quer os mandamentos do Eterno. E outra coisa, para milagres acontecer, aqui entra um conceito cabalístico, né? Lógico que eu não vou me aprofundar muito, mas de acordo com a cabala, para um milagre acontecer, nós temos que tomar uma atitude aqui na Terra primeiro. E a gente encontra a base bíblica para isso. Olha o que as escrituras dizem aqui, Mateus capítulo 18, verso 18 em seguir. Em verdade vos digo que tudo o que ligares na terra será ligado no céu, e tudo o que desligares na terra será desligado no céu. Né? Também vos digo que se dois de vós concordarem na terra acerca de qualquer coisa que pedirem, isso lhe será feito por meu Pai que está no céu. Olha só, irmão, atitude, né? Ação. Às vezes a gente quer alguma coisa e simplesmente fica de braços cruzados, né? Às vezes a gente pensa assim, a gente faz um voto, né? Deus, se eu ganhar essa causa na justiça, um exemplo, né? Eu dou R$500 para uma pessoa, né? Dá os R$500 antes, né? Totalmente diferente. A gente nunca pensa assim, né? Porque muitas das vezes a gente não tem fé, a gente não acredita na nossa própria oração. Hebreus 4:16 diz assim, ó: cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e ser ajudado em tempo oportuno. Muitos, irmãos, primeiro, onde é o trono da graça? Qualquer lugar, irmão, que tu dobra teu joelho para falar com o Eterno, ok? Mas muitas das vezes a gente já se levanta com dúvidas, né? Tem que ter confiança, irmão. Voltando aqui a tzedaká, Yeshua falou, porque o Filho do Homem não veio para ser servido, mas veio para servir e para dar a sua vida em resgate de muitos. Irmãos, abençoa, ajuda, né? Pede para Deus te dar essa sensibilidade de tu perceber, às vezes, a necessidade de alguém. Às vezes,
R$ 10, R$ 20, R$ 50 que tu dá para alguém, para tu não vai fazer diferença nenhuma. Mas às vezes aquele dinheiro vai ser o pão que uma pessoa vai comer a semana inteira. Amém, irmãos? Fiquem na paz do Eterno. Shalom, shalom. Shabbat shalom, de paz e alegria para todos.